Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Aqui é o professor Bruno da RBCAD e hoje eu gostaria de compartilhar com vocês uma dica que é sobre o serviço WMS. O WMS, ele é um serviço web que vai disponibilizar mapas digitais conectados ao software de SIG. Pode ser o QGIS, o ArcGIS, o Spring e vários outros. Ele vai usar a plataforma HTTP e você tem que ter acesso à internet para poder manusear. Então, basicamente, ele vai servir como um plano de fundo para você consultar as camadas. É em formato de raster, ou seja, formato matricial, e você não tem como salvar as imagens. Ele é como se fosse só uma base, tá certo? Então, para você conectar o serviço WMS, você tem que ter o link do servidor, tá? Então, no exemplo aqui, ó, eu tenho o seguinte, ó. Eu tenho aqui, ó, listas de serviços WMS, e aqui eu vou ter de acordo com a entidade governamental, Agência Nacional de Águas, o IBAMA, IBGE, tá? O INCRA, Ministério do Meio Ambiente, etc. Então, como exemplo aqui, ó, eu vou pegar da Secretaria do Meio Ambiente de São Paulo. Vou clicar com o botão direito aqui, ó, copiar endereço do link, certo? Então, eu vou vir aqui, clicar com o botão direito, copiar endereço do link. Aqui eu tenho como exemplo o mapa de São Paulo. Para você adicionar a camada, você vem aqui nesse botão, gerenciador de fontes de dados livres. Lembrando que essa é a versão mais nova do QGIS, a versão 3.0. Clica aqui. E aqui, ó, você vai clicar aqui, ó, WMS. Aqui eu já tenho uma camada do IBGE. Para você criar uma nova, você vem aqui em novo. Então escreve aqui, ó, Meio Ambiente São Paulo, que vai ser o servidor. E aqui você cola o link da WMS. Alguns pedem login e senha, mas é raro. Aí é só você dar um OK. Aqui você lista o que você quer e você dá um conectar. Olha só. Aqui vão ser todas as camadas disponíveis. Aqui é o nome da camada e aqui é o título dela. Então, por exemplo, se eu fizer alguma coisa relacionada à hidrografia, certo? Eu venho aqui, ó. Eu tenho índices, limites, ó, pontos, rede urbana, região administrativa, sedes municipais. Então, eu vou pegar alguma coisa aqui relacionada com hidrografia. Vamos ver se eu acho. Bem, achei esse daqui, ó, que é o ID413, rede de drenagem CPLA, rede de drenagem do estado de São Paulo. Então, eu seleciono, dou um adicionar aqui, ó, e ele vai aparecer aqui, tá vendo? Ó, em azul, em azul. Esse daqui é a camada. Dou um close e olha só, já carregou. Se eu der um zoom aqui, ó, vai mostrar para mim a rede de drenagem. Parece que é vetor, mas não é. Esse símbolo aqui, ó, é raster, tá? Tanto que eu não consigo mudar o estilo, tá vendo? Ó, se eu vier aqui em estilo, acho que até consigo, ó. Mas, ó, single data, ó, eu não consigo mudar a cor, tá vendo? É fixo, eu não consigo, tá? Então aqui, por exemplo, eu fiz o quê? Eu coloquei a rede de drenagem. Posso compatibilizar com uma imagem aérea, então vou pegar, por exemplo, a imagem de satélite do Google. Não deu certo. Vamos tentar com outra aqui. Bem, aqui não deu certo. Mas eu posso, por exemplo, conectar com outra camada WMS. Eu venho aqui de novo. Já está no meio ambiente, então eu vou pegar alguma coisa que seja manchas ou hachuras, tá? Por exemplo, foco de queimadas de satélite Terra 2018. Vamos ver áreas que estão sujeitas a incêndio. Então, dá um adicionar. Olha que interessante, ó. Ó, ele criou um pontinho, tá vendo? Esses pontinhos são lugares que sofreram incêndio. Incêndios florestais. Então, por aqui você pode adicionar diversas camadas para consulta. Não dá para salvar, tá vendo? Eu tentei salvar aqui, mas em formato raster, mas não dá certo. E também tem uma aqui, eu vou deixar no endereço do vídeo esses links. E também tem um outro que é da Implaza, tá certo? Que tem muitas opções interessantes. Aqui da Implaza, que também tem várias camadas disponíveis. Tá? Do IBGE então tem centenas de camadas, tá? Para vocês irem procurando.
Se eu tiver alguma novidade sobre esse WMS, eu posto outro vídeo, mas basicamente é isso, tá certo? Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.